Nós conseguimos! O nosso canal foi aceito pelo programa de parcerias do YouTube. Isso quer dizer que agora somos monetizados. Ou seja, nós vamos ganhar dinheiro com os nossos vídeos. Estamos muito felizes e queremos compartilhar com vocês um pouco de como foi a nossa monetização. E também encorajar vocês que estão querendo começar a criar conteúdo, porque se a gente conseguiu, vocês também conseguem. É verdade. E esse vídeo vai ser um simples bate-papo sobre como é a nossa experiência de um canal recém-monetizado. Começando pelos pré-requisitos. Os pré-requisitos atualmente são 4 mil horas assistidas publicamente e 1.000 inscritos. Agora, recentemente foi reformulada essa parte, mas ainda não no Brasil, apenas no Canadá, Estados Unidos e alguns outros países, onde caiu para 3 mil horas assistidas e 500 inscritos a primeira fase da monetização. Abriu algumas janelas para monetização. Exatamente. Ela não é a monetização por visualização tradicional, né? Que é aquela da propaganda no vídeo que gera a receita. Ela apenas liberou os supers, né? Que é o Valeu Demais, o Super Chat. Recentemente, com a monetização, abriu o Membros pra gente. Foi liberado o Membros. Então agora você pode ser membro desse canal. Por apenas R$ 4,99 por mês, você vai ter alguns benefícios. Que agora são poucos. São algumas figurinhas, emojis e, claro, a gente vai responder o seu comentário com preferência, né? Por você ser nosso membro. Mas logo, logo a gente vai criar novas modalidades e níveis de membro, com acesso a vídeos antecipadamente, com a localização em tempo real na nossa viagem que a gente vai fazer, que é o Desvendando o Paraná. Inclusive, hoje vai ter live, galera. Você vai estar assistindo esse vídeo no futuro, quando entrar a programação desse vídeo no nosso canal. Mas procura aí, live dos primeiros 1.000 inscritos, que você vai poder saber do que eu tô falando. Bom, resumindo, galera, liberou membros para nós agora com a monetização. Então seja nosso membro para apoiar esse projeto. Você vai ter uma série de benefícios, vai ser bem legal contar com a sua ajuda. Depois que você atingir esses pré-requisitos, quer dizer que você é monetizado? Não. Exatamente, porque o YouTube ele vai analisar o seu canal. Agora vai passar um carro aqui, vai ficar cinza a imagem. Tá indo embora já o carro. Mas tem outro passando lá. É incrível, galera. A gente chega no lugar e começa a brotar carro. Não tinha nada aqui, mas daí começa a surgir carro, cachorro, moto. Faz parte das gravações. Bom, voltando. Você atingiu os pré-requisitos. Quer dizer que você vai monetizar? Não, porque o YouTube ele vai analisar o seu canal, ver se você não infringiu nenhuma diretriz do canal, se o teu conteúdo é relevante e é original, independente, você mesmo que cria. Você tem que ter ativado a autorização em dois fatores, que também é uma questão de segurança para o seu canal. Recentemente, quem não sabe, nosso Instagram foi hackeado e deu o que deu para a gente conseguir recuperar. Deus do livre se eles conseguem hackear nosso canal recém-monetizadinho. Não ter aviso das diretrizes da comunidade. Não que você não possa nunca ter tido, ele não pode estar ativo, né? É o último mês, né? Você, no mês da monetização, que você entrar com o pedido da monetização, você não pode ter esse aviso. É, se você esperar um mês ali para pedir, né, daí dá certo. Exato, quando você bate os pré-requisitos, você tem que pedir para entrar na parceria do YouTube. É, eles não vão falar, ó, você bateu os pré-requisitos, está monetizado, você tem que ir atrás. Exatamente, você tem que ir em busca da parceria, eles vão ver se você é aprovado ou não. Inclusive, galera, quando a gente bateu os pré-requisitos e eu busquei o YouTube para a gente conseguir a monetização, 3 dias depois eu recebi um e-mail de que o nosso canal foi aceito, né, no programa de parcerias, e a partir de então a gente está ganhando dinheiro com os nossos vídeos. Quero aqui salientar, galera, e deixar bem claro que não é um mutirão de grana caindo na sua conta. São centavinhos de dólar, porque assim, ó, o YouTube paga em média de 1 a 7 dólares a cada 1.000 visualizações. Geralmente os canais estão ali entre 1 dólar, 1 dólar e um pouquinho, até menos de 1 dólar, ali 80 centos de dólar a cada 1.000 visualizações. E essas visualizações começam a contar a partir do momento que você é monetizado. Exatamente. As visualizações que tem nos vídeos anteriores não contam. Conta a partir do momento que você é aceito no programa de parcerias. Para vocês terem noção, galera, a gente demorou 3 anos para conseguir essa monetização. É óbvio, assim, que a gente teve um início do canal onde a gente lançou o primeiro vídeo como teste ali, depois de 2 meses a gente lançou o segundo, e a gente depois chegou a entrar em hiato de alguns meses. Então, criando conteúdo seriamente mesmo, foi mais ou menos 1 ano e meio de trabalho duro, assim, que a gente levou bem a sério mesmo para conseguir essa monetização. Mas desde o começo, são quase três anos de canal. Então, a gente criou o canal dia 28 de julho de 2020,
lançou o primeiro vídeo em agosto. Não, lançou o primeiro vídeo em julho já, o segundo que foi em agosto. É, o primeiro vídeo de teste a gente lançou em julho, quando criou. Mas daí o primeiro vídeo que a gente realmente produziu, que foi a Colônia Timarsum, foi em agosto. Inclusive, você sendo membro, você vai conseguir ver esses canais que foram excluídos. Esses canais não, esses vídeos. Esses vídeos não estão mais disponíveis aqui no canal, porque a gente excluiu eles. Mas os membros vão ter acesso a eles. O motivo da exclusão e demais fatores, vocês vão conseguir informações na nossa primeira live, que vai estar aí no canal, só dá uma procurada, que vocês vão saber mais a fundo isso aí. Aqui vai ser só um resuminho, então a gente tem um tempo limitado, a gente não quer deixar esse vídeo muito longo também, porque inclusive a live é hoje. Nesse tempo que a gente estava criando conteúdo e tal, a gente nunca ganhou dinheiro com o YouTube, a não ser com links de afiliado. Como funciona isso? Funciona que no YouTube você cria um vlog, um vídeo, fala sobre determinado acessório, produto e tal, e divulga o link na descrição do vídeo ou nos comentários. E a pessoa vai lá e compra esse determinado produto e você ganha uma porcentagem da venda. Foi assim que a gente ganhou dinheiro até agora. Inclusive, quero agradecer aqui a Moto Custom Vision, que é a nossa primeira parceira aqui do canal, que cria acessórios e peças para a Dragstar, que é a nossa moto, a Morena. Para quem acompanha o canal sabe do que eu estou falando. A gente trabalha atualmente aí divulgando o produto deles, primeiramente como cliente, depois agora como parceiro. A gente trabalha vendendo o escapamento esportivo com abafadores removíveis para a Dragstar, também o CC Bar com afastadores Delforge. Vai estar na descrição, e quem quiser, quem tem uma Dragstar e está interessado, dá uma olhadinha lá e você ajuda a gente ainda. Também como afiliados de plataformas de venda, né? É, hoje em dia tem o AliExpress, Shopee, então a gente entrou em todos esses programas para conseguir arrecadar dinheiro. Exatamente. É, por exemplo, a gente grava um vídeo sobre o unboxing e o teste de uma câmera de ação, a Insta360 One RS, por exemplo. E depois a gente deixa esse link lá para as pessoas comprarem e a gente vai ganhar uma porcentagem dessa venda. Porque é um link de afiliado do site. Exatamente. No caso, AliExpress, Shopee. E eu também sou afiliado diretamente à Insta360. Aliás, obrigado, Insta, por ter me aceitado como afiliado oficial. E também tem os links oficiais aí nas descrições do vídeo dos produtos da Insta360, que, aliás, são câmeras de excelente qualidade. A gente quer aqui agradecer muito a vocês, que é inscrito do canal. Se você está chegando agora, se inscreva para fortalecer esse canal. Sabe? Em breve a gente vai estar fazendo uma das maiores aventuras. A maior aventura de nossas vidas, em breve. Até agora, né? Que vai ser o quê? O Desvendando o Paraná. Vai ser uma viagem de baixo custo, de motocicleta, pousando em barraca, cozinhando em fogareiro e visitando os maiores pontos turísticos do estado do Paraná. Desvendando o Paraná, a websérie vai estar em breve aí no YouTube, então se inscreva. Quer saber mais sobre isso? Continue aqui assistindo os vídeos desse canal. Seja membro para apoiar. Deixe seu comentário com alguma dúvida, a gente lê e responde todos. A gente está apenas iniciando nesse mundo do YouTube. A gente deu o primeiro passo, mas porém o mais importante, então a gente está muito feliz. Cara, a gente agora já está um pouco digerido essa informação, que a gente é monetizado. Então, daí como a gente comentou, né? É, para algumas pessoas pode parecer, nossa, mas... Tão pouco, apenas 1.000 inscritos. Mas para nós... Para a gente foi muito difícil, pessoal. E quem cria conteúdo sabe. Como a gente já tinha batido as 4.000 horas, a única coisa que faltava para nós eram os 1.000 inscritos. E foi uma novela, sabe? Porque as 4.000 horas, quando elas batem um ano, galera, elas começam a desaparecer. Então você tem 4.000 horas públicas em um ano para bater. Então a gente bateu essas 4.000 horas, porque graças a Deus as pessoas assistem bastante nosso canal, mas a gente não estava conseguindo os inscritos. A gente bateu as 4.000 horas duas vezes. Duas vezes. E daí a gente não tinha batido os 1.000 inscritos. Porque as horas começaram a diminuir, a gente não chegava nunca nos inscritos, mas a partir do momento que a gente chegou em 950, assim, foi muito rápido, sabe? Parece que a galera abraçou a causa e, cara, a felicidade imensa. A gente só tem a agradecer a vocês. Volto a repetir, a gente sabe que vai ganhar pouco no começo, são uns centavinhos pelas visualizações, né, gente? Mas a gente tem um sonho, e esse sonho é ganhar a vida viajando, conhecendo lugares e trazendo para vocês as belas imagens, as experiências que a gente vai encontrar nas estradas da vida aí. E a gente está muito feliz com isso. Então quero aqui convidar você a ser parte da nossa comunidade, a ser um telespectador aqui. Esse vídeo é mais para divulgar para vocês a notícia que a gente conseguiu a tão sonhada monetização. Para a gente é muito importante. E a gente quer dizer que vai fazer vídeos mais detalhados sobre o processo para atingir esses pré-requisitos de 4.000 horas e 1.000 inscritos, como a gente fez. É a nossa visão, pessoal, tá ligado? Foi a nossa experiência com a monetização. Exatamente. Para alguns pode ser mais fácil, para outros é mais difícil. Mais difícil ainda. Tem gente que consegue com 3 meses, com 1 ano, tem gente que está com 5 anos e não conseguiu monetizar ainda.
Então é bem complexo essa parte, vai muito de criador para criador, mas a gente vai estar informando, tipo assim, o que a gente aprendeu com isso, o que a gente poderia ter feito para conseguir mais rápido. A gente vai estar dando esses macetes, esses detalhes. Então se você é criador de conteúdo e está tentando monetizar o teu canal, se inscreve aqui porque vai sair vídeo de como a gente conseguiu os pré-requisitos. E depois de ter conseguido, vai sair vídeo também explicando alguns macetes aí de como agir para conseguir a monetização, porque tem uma parte burocrática ali. Sim. A gente vai estar falando sobre isso também. Então seria isso, galera. A gente veio aqui mais para contar para vocês essa boa notícia que a gente, enfim, conseguiu monetizar. E falar para vocês se inscrever, que a gente, nos vídeos futuros, vai estar dando dicas de como a gente conseguiu fazer isso. Porque se a gente conseguiu, você também consegue.